de todos vós e também deixar aqui um pequeno registro daquilo que consideramos ter sido esta 33ª edição da nossa Feira Agrícola e Comercial da Aliança. Aquilo que fazemos, que temos e que devemos mostrar a toda a gente. Portanto, a esse nível, cumprir os objetivos, resta-me a mim, à Viagra, o nosso movimento associativo. Tivemos hoje aqui um exemplo daquilo que sabemos fazer com a atuação da nossa banda da Sociedade Filarmónica Albiacense, que eu dizendo, mas tivemos também os ranchos folclóricos, os clubes, as restantes coletividades do Conselho envolvidas neste processo e a construírem o sucesso deste certame. E também não podia deixar de deixar também aqui os agradecimentos a todos os trabalhadores do município que colaboraram e que deram o melhor de si na concretização desta Alpiagra. Portanto, por aqui nos ficamos, até ao próximo ano, até a Alpiagra 2016, divirtam-se para finalizar esta 33ª edição com o espetáculo de música do humor com o Eduardo Madeira. Até à próxima Alpiagra 2016. Obrigado. E outra coisa, plumas de porco. Estamos do porco algum pai.
falta, não tem culpa. Ou onde é que é um porco com pulo? Sinceramente, acho mal. Só se o porco é travesti, já deve ter coisa de pulo. Mas se for travesti, é o José Carlos. Como é que é? José Castelo Porto. Há o Cláudio Ramos Leitão. Estou a brincar. Não há porco com pulo. Outra coisa que falam do porco. Hoje em dia, antigamente não existia, que é o fiambre da quinta pata extra. A que mandas é que é a quinta pata do porco? Alguém conhece a quinta pata do porco? Eu não levo a quinta pata do porco à boca. Mas ele é que sabe da vossa vida. Eu não gosto da quinta pata do porco. Não como, não como. Há coisas que eu não conheço, não como. Bochechas de porco. Já alguém aqui comeu bochechas de porco? Não como bochechas de porco, porque eu assim, eu se comesse bochechas de porco, acho que no outro dia acordava a derrotar a Mário Soares. Agora, uma pessoa que estava lá, por exemplo, não estava lá
não estava lá a Duquesa de Alba. Sabe quem é a Duquesa de Alba? Sim. Alguém aqui sabe quem é a Duquesa de Alba? Não estava lá a Duquesa de Alba. Porquê? Porque já morreu. Então não conseguiu ir a tempo de dar a morte. Duquesa de Alba. Por acaso uma pessoa com o meu Deus chocou-me imenso se ela ter morrido, porque era uma pessoa que tinha tão boa cara, não é? E agora, quando ela fez a última plástica, eu disse: oh, Lili, toma mais uma plástica. A Lili é nessa esticada. Tinha que dizer. Mas ela não chateia. Posso ter as piadas que eu quiser da Lili, que ela não chateia comigo. Até porque não percebo. Estou à vontade para dizer qualquer. Às vezes fica com as orelhas a arder, mas é assim: é normal haver um cheirinho de borracha queimada, que é do silicone, mas de resto. Não chateia comigo, não chateia, uma boa pessoa. Uma pessoa que estava no casamento do Jorge Mendes, esse eu vi lá, estava a ver aquela transmissão na CMTV, vocês viram aquela a televisão da Correia da Manhã. Estava lá na igreja e a igreja estava sendo parada. E estava a falar a Maia, mas é o rapaz que era o seu nome. E a Maia e o rapaz que era o seu nome estavam a comentar os dois um com o outro. Então a Maia dizia para o rapaz que era o seu nome. A igreja está ali. E o rapaz começou a dizer o nome, pois está, ele está ali, e se calhar vai estar ali até a hora do casamento. E o amigo e a mãe dizia então, é uma boa igreja, uma igreja que tem uma porta. E eu dizia ao rapaz, pois as igrejas normalmente têm uma porta. Algumas igrejas têm duas, e tiveram aquela coberta a tarde toda. E a igreja sempre parada, a igreja também não se mexeu. A igreja também não se gostou de acabar comigo. Estava ali a igreja parada, estão a falar de mim, o pastor está parado comigo. Não, eles inventam tudo. Uma pessoa que eu vi lá. Uma pessoa que havia muito trabalho de futebol, viu o Ronaldo, né? Penso que é óbvio, então penso, pus-me no cabelo. E havia um treinador, que é um treinador, há aqui pessoas do Benfica. Ah! Mas sabem que há bem mais, que sei. Amor. E do Sporting? Bem, não há muita gente. Mas vocês aqui vão ser muito bons. E do Porto? Do Porto? E do Alfiado? Pronto. O treinador que eu for falar ainda não é treinador do Alfiado, mas vai ser um dia deste. É um treinador que, vamos lá ver, não é português. Ou melhor, ele é português. O bilhete de identidade diz que ele é português. Mas quando ele fala, já não sabe que é que ele é. Estou a falar com vocês que falam com o João Jesus, que é um treinador ímpar. Felizmente que é ímpar, com outros dois eu também era péssimo. E então o João Jesus é assim. Ele está lá no casamento e é assim. Para já ele vem para as conferências de imprensa, mesmo que o clube ganhe 5-0, o clube onde ele está. Ele vem com aquela cara como se o cão dele fosse atropelado há 5 minutos. A cara é sempre a mesma. E é uma coisa do género. Ah, e a mastigar uma pastilha, na minha opinião, é a mesma pastilha desde que ele estava no Amora em 83. Mas também fizemos tudo para ganharmos. E quando chegámos ao intervalo, disseram aos meus jogadores: ei, estávamos a ganhar. Temos a vaca e o queijo de mão. Há uma coisa que eu disseram, ter a que dizer aos meus jogadores, que é o seguinte. As minhas equipas e os meus jogadores terem um grande espírito de solidariedade. Terem que ser inimigos uns dos outros. E não poderem ligar às críticas. Porquê? Porque muitas vezes os cães ladram, mas a caravela passa.
em frente, no, mesmo nas derrotas e nas vitórias, por parte de atingir os nossos objetivos, porque dos frascos não vais às provas. Há uma coisa que mostra bem que o futebol é um mundo à parte, que é assim, estão aqui três jogadores, isto quem não treino já, para ti, para o Sporting, não interessa, sabe que é bom, são três jogadores, eu digo assim, é, vocês os três, isto mostra que o futebol é mágico, vocês os três, vêm os três para o meio do terreno, os três, e fazem o quadrado. E eles fazem. Eu acho que isso é magia pura, né? Só dá no futebol, né? Eles conseguem perceber isto. Bom, mas amigos, houve uma altura da minha carreira que eu me virei para o fado e houve muita gente do fado que se virou a mim. É, eu gostei a dizer também uma conferência de imprensa ao fim, mas não fiz e acabou de ver que muita gente virou-se a mim. Mas fiz fado com muita gente, fados lindíssimos. Fiz um fado para o Carlos do Carmo. Fado lindíssimo para o Carlos do Carmo, chamava-se Quero Ficar Minha Trindade. Não, por acaso não sei com o fado. E fiz um fado com o fadista que eu gosto muito, que é o que vou cantar esta noite. Quer abrir um fadinho? Gosta de fado? Quem gosta de fado? Eu também gosto de fado. Então cá vai o fado. Diga-me só uma coisa. Está muito alto, o som está muito baixo, está bom? Está bom! Está bom, não é? Então o pé está mais baixo. Não, estou brincando. Não ouvi o que é que disse, mas deu-te a gordo. Jogo. É, exatamente. Eu já vou falar contigo. Como é que chama o senhor? Ai, as luzes, levanta as luzes, não vem nada, não é? Mas é porque eu sou feio com o caraças. Se vocês estiverem a ver a minha cara, vão-se embora. Ou então lá, quem é que está aí a regular as luzes? É que a malta diz que está aqui a levar com faróis que ficarem nas na cara. Eu não consigo nada. Vai, eu vou fazer o seguinte, já está a ser corrigido essa situação. Está bom aqui? Está melhor? Não está bom ainda? Mais baixo? Vocês querem as luzes apagadas, sabem para quê? Para estarem a namorar. Era como no cinema antigamente. Então cá vai, fazia. Vou só pedir um favor, que é o seguinte, é não rirem agora, porque o fado é muito importante para o nosso país, é uma forma de expressão muito importante, mas se agora pudessem não rir, que é uma forma de expressão artística muito importante para o nosso país. Então cá vai, o fado que eu dediquei a um grande fadista. Come on in.
vir cá entusiasmo da vossa parte em participar. Vamos fazer assim, vamos fazer uma coisa diferente. As mulheres cantam comigo primeiro, está bem? As que tiveram uma atenção à lei. Não, porque há algumas mulheres que fazem isso na conversa e não houve nada. As que tiveram uma atenção à letra, eu canto comigo. As que não tiveram uma atenção, fazem só. Vá, as mulheres cantam comigo, pode ser? Ah, só uma, me disse. Vá, vamos dizer assim, as mulheres cantam comigo, podem cantar só as bonitas. Está bem? Só as bonitas. Um, dois, três. E se quiser cantar uma ou outra feia, está à vontade. Que é dia de festa e a mim dá-me jeito. Vai, todas as mulheres, um, dois, três.
Usted no, no, Piazza. Era Piazza. Oh, el que no lo hizo. Pero que hasta Piazza me dice, estaba en la puerta de acá. Yo me quedo a Piazza. Resulta que me quedo a Piazza. ¿Dónde que me quedo a Piazza? Lisboa? Não!